Você já está assistindo o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da TVE que vai ao ar todos os dias, de segunda a sexta. A gente está aqui nesse horário para transmitir as perguntas de vocês para que o nosso convidado responda. Hoje nós vamos tratar de direito do trabalho e daqui a pouco eu vou dizer para vocês quem é que estará conosco aqui no programa. Lembrando que as perguntas podem ser encaminhadas através do nosso e-mail ou então através do nosso WhatsApp. Vocês podem usar o que vocês bem entender. Nenhuma pergunta ficará aqui sem resposta. Então, nós respondemos a todas as perguntas nesses endereços que eu já dei para vocês aí. Tá bom? Eu falei que hoje eu tenho o direito do trabalho, né? E vou colocar aqui até os óculos, porque o sobrenome do nosso convidado não é muito fácil, mas, em todo caso, já vamos lá. Eu tenho o prazer de falar hoje no Direito do Trabalho com o doutor Rodrigo Vogmuth. Tudo bem, doutor Rodrigo? Tudo bem, tudo ótimo, Machado. Obrigado pela oportunidade, por estar aqui. Muito prazer. Tudo bem. O Vogmuth eu acertei? Acertou. Ah, então tá. É sempre uma sopinha de letrinhas. Não, então tá. Mas acertou. Acertei, então tá bem. Está o doutor Rodrigo, depois de muitos anos, depois de muito tempo, já vim aparecer aqui de novo no nosso programa. Então, isso é uma coisa muito boa e nós agradecemos ao doutor Marcelo Armigliato Jesus porque cedeu o espaço para que o doutor Rodrigo pudesse chegar aqui com as perguntas, com as respostas, o melhor, né, sobre direito do trabalho. Doutor Rodrigo, eu tenho aqui várias perguntas e eu vou fazer a primeira, já que é do senhor Isaac. Durante a pandemia, acabei utilizando o meu celular para trabalhar. Só que agora estou sendo obrigado a usar meu telefone particular para atender os meus clientes, pois eles continuam entrando em contato comigo por esse número e, muitas vezes, fora do meu horário de trabalho. Posso pedir algum adicional por estar usando um bem particular para trabalhar? E hora extra, ele pode pedir também? E daí, doutor Rodrigo? Bom, vamos lá. Isaac, né? Isaac, assim, ó, na verdade, esse tema é um tema bem recorrente, né? Porque, assim, ó, o uso do celular, ele costuma ser uma ferramenta muito prática para as empresas, até pelo fato de ter o WhatsApp, ter a comunicação mais rápida, o celular sempre em junto com a pessoa. Então, é uma ferramenta muito utilizada. Claro que essa ferramenta, ela tem que ser disponibilizada pelo empregador, para que o empregado possa ter esse meio de comunicação. Aí pode disponibilizar, por exemplo, um celular, um chip, vai depender da empresa. Sim. Ou arcar com os custos, né, do próprio celular do empregado. Uhum. Por quê? Porque realmente é uma facilidade muito grande um meio de comunicação através do celular. Só que o empregado não pode arcar com o custo dessa operação. Isso tem que ser arcado pela própria empresa. Então, aí fica essa questão, né? A empresa pode ceder um chip, pode ceder um celular ou pode efetuar o pagamento da despesa que o trabalhador tiver. Com relação aí à questão que tu perguntaste, que o Isaac pergunta, né, com relação da hora extra. Sim, a hora extra é uma hora, se tu saiu da empresa e tu está disponível, tu está atendendo o celular e falando com clientes, sim, tu tem direito a receber essa hora extra trabalhada. Por quê? Porque é uma hora à disposição do empregador. Então, sei lá, existem muitas atividades, por exemplo, gerentes de banco, gerentes de financeiras, às vezes até essas atividades externas, como representação de algum produto, que precisa, sim, desse telefone celular. E por ser uma ferramenta muito rápida. Então, às vezes, por exemplo, esses gerentes de banco atendem pessoas jurídicas. Então, muitas vezes fora do horário comercial. Então, às vezes o pessoal sai de lá, 6, 7 horas, precisa entrar em contato e, às vezes, dependendo da atividade, fica 1, 2, 3 horas à disposição. Então, essas horas extras têm que ser remuneradas ao empregado também, porque está à disposição do empregador.
Tá certo. A gente, até uma questão que a gente traz muito, que está muito em voga agora na Justiça do Trabalho, sim, que é essa questão do direito à desconexão. Desconexão. Então, desconexão. Por quê? Porque o empregado, ele passa, às vezes, um tempo muito grande conectado ao celular fora do ambiente de trabalho. Então, nós começamos a ter na esfera jurídica debates, comunicações nesse sentido e uma demanda também judicial bem elevada a respeito desse direito de desconexão. Ou seja, o funcionário tem direito, sim, de estar desconectado, de ter o direito à família, ao social, a estar com a sua família e não somente respondendo ligações no ambiente pelo ambiente de trabalho. Então, isso é também uma coisa bem em voga hoje, que nós trabalhamos bastante acentuado na Justiça do Trabalho. Que bom. Então, acho que o seu Isaac ficou bem esclarecido aqui. Foi uma pergunta que serviu para prestar grandes esclarecimentos. A próxima é do senhor Sebastião. Sofri um acidente de trabalho e fiquei com uma lesão na perna direita. Posso pedir uma indenização para a empresa? Diz ele aqui, que o senhor Sebastião, que foi um acidente de trabalho. Pois é, Machado, o Sebastião, em tese, sim, né, é possível pleitear uma indenização, porque o funcionário que sofre um acidente de trabalho, além do benefício previdenciário do acidente de trabalho, que ele tem direito, ele também tem direito a pleitear uma indenização. Ou, às vezes, até mais que uma indenização, dependendo do que aconteceu. E como é que ele faz isso? Como é que na prática isso se desenvolve? Bom, ele vai procurar um advogado de sua confiança, até sempre se indica que se procure um advogado para saber não só a questão do dano, mas também a questão de prazos para ter esse conhecimento. Às vezes o funcionário deixa passar muito tempo e aí já passou o direito de pleitear. Então procura o advogado, entra com ação judicial. Na ação judicial, o juiz determina uma perícia, vai ser feita uma análise, uma perícia, vai sair um laudo, e nesse laudo vai acusar, então, a constatação do acidente de trabalho, e mais importante que isso, o percentual, a extensão desse dano. Porque, por exemplo, quanto maior a limitação da pessoa, maior o direito a pleitear a indenização. Então, isso vai estar atrelado uma coisa à outra. Então, esse passo é importante, que o laudo saia nesse sentido. E temos também a questão de quando o funcionário está afastado mais de 15 dias pelo INSS, nós também aí temos a incidência ali da súmula 378 do TST, que dá a ele a estabilidade ao emprego por 12 meses. Então, essa avaliação precisa ser feita pelo profissional. Pode procurar um advogado da sua confiança. Tá bom, senhor Sebastião. Então, está aí a resposta que o doutor Roberto deu para a gente. A dona Angelita, ela diz assim: em alguns dias, não consigo tirar nem uma hora de descanso no meu trabalho. Não dá nem para me alimentar. Não teriam que me pagar hora extra? E daí, doutor Roberto? Rodrigo. Bom, uma questão extremamente polêmica também na Justiça do Trabalho, essa questão do intervalo. Bom, vamos lá, vamos por partes. Primeiro ponto é o seguinte: a gente tem que definir a questão da jornada a qual o trabalhador está submetido. Então, dentro da jornada a qual ele está submetido, ele vai ter, então, o direito a um determinado tempo de intervalo. Por exemplo, quem faz uma jornada de até 4 horas não tem direito ao gozo do intervalo. Quem faz até 6 horas tem direito a 15 minutos. Quem passa de 6 horas pode ter 1 hora de almoço, estendendo-se até 2 horas. Então, vai ter que saber a qual jornada ela está vinculada. Além disso, nós temos também a questão de alguns profissionais que trabalham em jornada 12x36, por exemplo. Aí é uma questão ainda extremamente polêmica hoje na Justiça do Trabalho, essa questão, porque a reforma trabalhista, quando veio em 2017, ela fez uma alteração nessa questão de quem faz a jornada 12x36. Hoje, quem faz essa jornada pode, né, dependendo do caso, não fazer o intervalo e recebê-lo de forma indenizatória. Então, isso é uma questão polêmica, né, porque mexe aí com a questão até da saúde do trabalhador. Mas é facultar, é possível juridicamente isso.
Então, a gente teria que saber, vamos partir do pressuposto que é a Angelita. A Angelita está submetida a uma jornada de 8 horas. Né? Ela vai ter direito, então, a um intervalo de 1 hora, salvo se tiver alguma convenção coletiva, algum acordo que fracione ou que reduza o seu horário de intervalo, vai ter direito, então, ao gozo de 1 hora. E se ela não gozou essa 1 hora, ela vai ter direito, sim, a receber as suas horas extras. Como é que isso se dá na prática? Até 2017, nós tínhamos a questão ali, quando o funcionário não conseguia gozar a 1 hora de intervalo, ele recebia 1 hora cheia, mais 50% de adicional. Hoje, com a reforma trabalhista, ele vai receber o complemento dessa jornada. Então, se a Angelita, por exemplo, ela fez 30 minutos de intervalo, ela vai receber, então, os outros 30 minutos com um adicional de 50%. Isso é o que ela teria direito. Então, foi mais uma resposta que o doutor Rodrigo Wolgemuth. É, agora estou falando bem, né? Tá bem, bem perfeito mesmo. Ah, tá vendo? Até o doutor elogiou aqui. Por isso que eu chamo mais ele do doutor Rodrigo, porque fica muito mais fácil, né? Bom, vamos lá então. A pergunta é do Irineu. Ganho salubridade, mas trabalho próximo a tanque de armazenamento de líquido inflamável. Eu não teria direito também à periculosidade? Pergunta o Irineu. Bom, Irineu, na verdade, com relação a essa questão, o adicional, tu não tem como receber os dois adicionais, tá? Não tem como receber o adicional de insalubridade e periculosidade. Como é que funciona isso na prática? Se precisa se entrar com uma ação trabalhista, onde o juiz vai determinar que seja feita uma perícia. O perito, então, vai investigar, vai ir no local, vai saber com quais os produtos que tu trabalha e vai investigar se tu recebe, se tem algum contato com agente insalubre e se há, por exemplo, o contato, como tu está narrando, com um local onde há um armazenamento de inflamável. E se ele constatar que existe um agente periculoso e um insalubre, tu vai ter que optar com qual deles é o mais benéfico para ti. Não vai poder receber os dois. Vai ter que optar com qual será o mais benéfico. Em regra, Machado, costuma ser a periculosidade, porque a periculosidade ela vai ter uma incidência sobre o salário do funcionário, sobre o trabalhador. Já a periculosidade vai ter uma incidência sobre o salário mínimo. Então, o percentual é 40% de periculosidade, e a insalubridade é 10, 20 e 30, de acordo com o agente insalubre a qual está submetido o trabalhador. Tá certo. Então, ele vai ter que optar qual deles é mais benéfico. Tá bem. Nós vamos fazer o seguinte, doutor Rodrigo, nós vamos fazer um pequeno intervalo, mas o nosso intervalo aqui é bem curtinho. É só o tempo do senhor tomar um golinho d'água, como o senhor está fazendo agora aqui, de preferência na nossa caneca. Tá bem? A gente vai e volta. Estamos de volta, o programa é o Consumidor em Pauta e eu hoje estou conversando aqui com o doutor Rodrigo Wolgemuth, viu? Estou bem, né? Que está respondendo sobre direito do trabalho. Doutor Rodrigo, nós temos que fazer uma pergunta aqui da dona do senhor Graciano. Machado, interrompendo, posso fazer uma correçãozinha? Pode, a gente fez, claro. A gente fez agora há pouco, tu me perguntasse antes do intervalo, essa questão do Irineu, se não me falha a memória dessa última pergunta, e ali eu passei para ti o percentual. Na verdade, o percentual da periculosidade é 30%, e da insalubridade é 10%, 20% e 40%. Foi um pequeno equívoco ali com relação ao percentual. Tá bem. A pergunta do senhor Graciano é a seguinte. Meu filho, com 18 anos, trabalha com um parente próximo, mas ganha menos que um salário mínimo e não tem contrato. Gostaria de saber se isso é legal e o que podemos fazer, uma vez que o empregador é parente e não queremos criar problemas de família.
Tá vendo só? Pois é, né, Machado, uma questão bem polêmica no caso do Graciano aí, porque geralmente essas questões, primeiro ponto, né, é decidir se vai ajuizar uma ação trabalhista contra o empregador, uma vez que tem um laço familiar. Então, às vezes, isso às vezes se torna realmente algo ruim, porque acaba quebrando esse laço familiar. Mas, vamos, partindo do pressuposto que isso foi superado, né, que eles vão entrar com uma ação, bom, o que primeiramente vai ter que ser analisado? Se existe ali uma relação de emprego. Então, se existe uma relação de emprego, a gente tem ali o artigo 3º da CLT, que prevê que existindo um trabalho não eventual, um trabalho onde haja subordinação, um trabalho onde haja a questão do pagamento de salário, nós, em tese, teríamos, então, os elementos da relação de emprego. É. E tendo esses elementos da relação de emprego, a pergunta ali do Graciano, que é se ele teria direito a receber isso, mesmo não havendo um contrato, bom, primeiro teria que se fazer o reconhecimento dessa relação de emprego através de uma ação, ingressando com uma ação trabalhista. Reconhecendo isso, ele então teríamos que ver a jornada a qual ele estaria submetido. Porque existe nós temos no regramento que quem faz uma jornada de 8 horas, ele deveria, em tese, receber pelo menos o valor do salário mínimo. Isso é o que diz a nossa Constituição. Agora, tem algumas exceções, né? Tem trabalhos, por exemplo, o trabalho intermitente, o trabalho que é fracionado, que é um trabalho, por exemplo, um trabalho por um tempo determinado, que aí sim pode, então, o funcionário receber um valor menor do que o salário mínimo. Então, em tese, teríamos que analisar essa relação, saber primeiro se temos o vínculo empregatício, tendo o vínculo empregatício, a qual jornada estaria submetido. Estando numa jornada de 8 horas, ele tem que receber pelo menos um salário mínimo. Tá certo. A próxima pergunta aqui é do senhor Bernardo. Ele diz o seguinte: onde trabalho, ainda não assinaram a minha carteira. Como atuo operando máquinas, tenho receio de sofrer algum acidente e não ter direitos, pois a carteira não está assinada. Caso isso ocorra, vou ter os mesmos direitos de quem tem carteira assinada ou não? E daí, doutor Rodrigo? Machado, nessa questão do Bernardo, é mais ou menos semelhante ali, né, à questão do anterior, que é como eu falei. Só não tem a família no meio. Só não tem a família no meio, exatamente. Então, o que, em tese, teria até mais facilidade. Mas, então, a gente teria que analisar se temos o vínculo empregatício, se os elementos, esses que eu referi há pouco, se eles estão presentes. Estando presente, nós temos, então, o vínculo empregatício, que, então, determinado pelo juiz, através de uma ação ajuizada. Com relação a essa questão, da questão de sofrer um acidente de trabalho, o que acontece? Eu não sei se é o caso do Bernardo, mas muitas empresas contratam e no período de experiência não assinam a carteira. Acredito que seja o caso dele, talvez. E pelo fato de não ter a assinatura da carteira, se ele sofrer um acidente de trabalho e for procurar o órgão previdenciário, provavelmente ele vai ter problemas em conseguir, né, o benefício por não ter o vínculo reconhecido. Então, teríamos que, então, em tese, ingressar com uma ação, haver o reconhecimento do vínculo e até estar pleiteando, possivelmente, uma indenização pelo empregador por não ter assinado a carteira de trabalho. E hoje ainda tem a carteira digital, né, que às vezes a pessoa está com a carteira física, aquela de papel, e não vê que está às vezes assinado, acha que não está assinada, né? Então, eu não tive a comunicação do empregador de entregar a minha CTPS, ela não voltou assinada, mas existe essa questão do digital, como tu bem se referiste. É verdade. Então tem que ter essa comunicação com a empresa, saber se de fato não há o registro, e se não há o registro, em tese ele não tem a condição de segurado. Então, ele poderá ter problemas de receber caso ele sofra um acidente de trabalho. Teria que haver, então, o reconhecimento do vínculo empregatício. Vamos lá para a pergunta do senhor Luan. Sou aprendiz em uma empresa. Ele diz aqui, sou aprendiz em uma empresa. Quais são os meus direitos? Podem me demitir a qualquer momento? Quer saber o Luan, doutor Rodrigo? Bom, o Luan, pela questão do contrato de aprendiz, ele vai ter direito a fazer uma jornada reduzida, uma jornada de trabalho reduzida,
que aí vai depender da situação dele junto à escola, que pode ser de 6 horas ou até um pouco mais, dependendo se ele, da conclusão do curso dele. Ele vai ter direito a receber o salário mínimo hora, conforme o tempo que ele trabalhar. Vai ter direito a receber o 13º e vai ter direito a receber férias remuneradas. Em tese, essas férias, em geral, devem ser no mesmo período das férias escolares, para facilitar a questão ao aprendiz. A princípio é isso. E a questão que ele pergunta a respeito ali da possibilidade de ser desligado ou não na empresa, sim, salvo se ele tiver alguma garantia ou emprego, ele pode ser, a qualquer tempo, ele pode pedir desligamento ou ser desligado pela empresa, sem nenhum óbice jurídico. A pergunta agora é da dona Nicéia. E a dona Nicéia diz o seguinte: sou cadeirante e estou providenciando os documentos para iniciar um trabalho. É a primeira vez que vou ter a carteira assinada. Aí ela pergunta: terei direito à jornada especial? Com o que devo ficar atenta? Pergunta a dona Nicéia. Bom, Nicéia, primeiramente, né, fazendo um destaque, né, a respeito disso, dessa questão do portador de deficiência física, as empresas que costumam ter 100 funcionários ou mais que 100 funcionários, elas têm a obrigação de refazer uma reserva, um percentual de 2 a 5% da questão dos cargos que dispõe na empresa. Bom, com relação à pergunta específica da Nicéia, se ela tem direito ou não a um horário reduzido, sim, ela terá direito a uma jornada reduzida desde que comprovada a necessidade, através de um laudo médico. Então, comprovada a necessidade que há a questão, ela precisa de ter um horário reduzido, ou às vezes não um horário reduzido, mas, por exemplo, a pessoa tem que ter consultas médicas, tem toda a questão do deslocamento. Então, isso, dependendo da avaliação médica, entregue ao empregador, sim, faz com que haja a redução da sua jornada de trabalho. Ela pergunta também o que ela deve ficar atenta. Bom, a meu ver, o que ela mais deve ficar atenta é a questão salarial, porque não podem colocar ela numa função, exercendo a mesma atividade, no mesmo cargo de uma outra pessoa, e ela recebendo menos do que essa pessoa, sob pena de nós termos aí a questão de uma questão de discriminação, né, pelo fato dela ser portadora de deficiência. Então, ela tem que ficar atenta, em especial, nesse sentido. A próxima pergunta é da dona Bruna. Ela diz o seguinte, a dona Bruna: fui demitida na semana passada e descobri, ao tentar resgatar o fundo de garantia, que a minha empresa nunca depositou o FGTS. O que faço agora? Estava contando com esse dinheiro. Poxa, dona Bruna, vamos ver o que diz aqui o doutor Rodrigo. Bruna, infelizmente, esse teu tema, né, que tu está trazendo, é um tema muito recorrente na Justiça do Trabalho. Muitas empresas acabam não fazendo o recolhimento fiduciário. Às vezes, a maioria dos funcionários não acaba fazendo o acompanhamento disso junto à Caixa. Então, às vezes, se vai tomar conhecimento mesmo, como no teu caso, somente depois do desligamento. E, às vezes, está contando com esse valor para receber, né, para fazer alguma coisa com esse valor, e se depara com essa situação. Então, é muito comum mesmo essa situação. O que ela pode fazer? Bom, ela tem ali dois caminhos, basicamente. Ela pode fazer uma denúncia ao Ministério do Trabalho, ao Ministério Público do Trabalho, e ela pode entrar com uma ação. E entrando com uma ação, ela tem a opção de pleitear esse recolhimento do FGTS, né? E mais, fica a dica, por exemplo, se ela tiver, por exemplo, outros direitos que ela queira reivindicar na Justiça, como, por exemplo, horas extras, adicional de insalubridade, de periculosidade, que não tenham sido pagos no curso do contrato. Então, fica uma dica: entra com um processo, com a juíza, um processo cobrando apenas o FGTS, porque é uma ação mais célere, ela vai ter um tempo menor para ela poder receber esse valor, uma vez que ela está contando com esse dinheiro, e depois, então, ela ingressa na Justiça cobrando, então, os outros direitos que ela se sente lesada, como, por exemplo, os que eu citei, hora extra, adicional, sem problema nenhum. Doutor Bruno Wolgemuth, é isso?
Rodrigo Vogelmann. Doutor, eu estou com outro nome na cabeça aqui? É doutor Rodrigo Vogelmann. Tivemos um prazer muito grande em conversar com o senhor aqui. É mais um consumidor em pauta. Isso fica explícito, já que o senhor, sempre que quiser, pode voltar aqui e vai sempre trabalhar conosco aqui. Uma satisfação muito grande para mim. Muito obrigado. A todos vocês, muito obrigado. Eu amanhã estarei de volta aqui, nesse mesmo horário, para tratar de mais um consumidor em pauta. Muito obrigado. Até lá.